Bem-vindos, meninos e meninas exploradores! Hoje embarcaremos em uma incrível aventura pela savana africana, um lugar misterioso e cheio de maravilhas. Animais africanos. Preparados para conhecer alguns dos animais mais fascinantes do mundo? Girafa. Elefante. Rinoceronte. Hipopótamo. Leão. Chita. Leopardo. Hiena. Camelo dromedário. Gnu. Búfalo do Cabo. Zebra. Bongo. Gazela. Eland. Impala. Hey, meninas, meninos, estão gostando do vídeo? Vocês podem me ajudar a criar a próxima aventura. Animais africanos. Para participar, vocês só têm que se inscrever e deixa o like para garantir sua vaga. Gorila. Chimpanzé. Babuíno. Mandril. Macaco colombo. Suricata. Macaco vervé. Porco formigueiro. Avestruz. Javali. Chacal. Abutre. Que jornada incrível! Vimos apenas alguns dos muitos animais que habitam neste lugar mágico. Até nossa próxima aventura, exploradores valentes!